Hi guys, mommy and daddy, how are you? Vamos lá nossa aula. Peguem para mim, por favor, essas duas folhas no material de vocês. Essa. E esta. E para nós executarmos essas duas atividades, vamos precisar cola, barbante ou lã, o que você tiver. Vamos precisar de feijões. Vamos precisar de lápis de cor, giz de cera ou canetinha. Então vamos lá. Vamos relembrar. Na aula passada, nós estudamos alguns instrumentos musicais, certo? Então vamos ver se a gente consegue lembrar como que nós dizemos bateria em inglês. Alguém lembra? Drums. Drums. E flauta? Em inglês, alguém lembra? Flute. Flute. E violão? Alguém lembra como que fala violão? Guitar. Guitar. Então, o que que nós vamos fazer com nosso lápis, nossa canetinha ou nosso giz? Nós vamos circular o instrumento musical que contém cordas. Qual será esse instrumento? Será que a bateria tem cordas? Drums. E a flute? Será que tem cordas? Ou será que a guitar tem cordas? Descubram e circulem para mim, ok? Já vão descobrir através daquele outro, daquela outra atividade, como que vão fazer esta atividade aqui. Também é muito fácil. O que que nós vamos fazer com os feijões? Nós vamos primeiramente, pintar a flute e com os feijões nós vamos colar nos espaços que tem esses círculozinhos, tá vendo? Quem aí já viu uma flauta? Ela tem esses espaçozinhos, esses furinhos que você coloca o dedo e aí você assopra e aí você levanta o dedo e ele faz o som. Então, nós vamos tampar com os nossos feijões os furinhos da flute. E com o barbante ou a lã que você tiver, nós também vamos fazer o quê? Vamos pintar a guitar e nós vamos colar nas cordas a nossa lãzinha, fazendo de conta que são as cordas do violão, da guitar. Ok? É isso então. Kisses, bye!